manhã de domingo do Campestre, 11 de agosto de 2019. Dia dos Pais, dia de encontro da comunidade. Uma manhã linda, um dia lindo. A comunidade se reuniu hoje para a oração do Santo Terço, onde em cada prece foi revivido os mistérios gloriosos da récita do Terço Cristão. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Também nesta manhã, aconteceu algumas tratativas referentes à grande festa dos 100 anos da Comunidade do Campestre, que ocorre no próximo dia 26 de agosto. Esta matéria tem sempre o patrocínio de Sereta Sementes. Um ótimo domingo para você!